Fala pessoal, tudo tranquilo com vocês? Bem-vindos para mais um episódio de Ark. E hoje a gente vai enfrentar agora o Titã do Deserto e tentar domar ele, né? Então, vamos lá. Esse é o titã mais difícil, porque ele voa, né, e solta uns raios aí. Ele tá ali? Tá ali, ó, pessoal. Ó, aqui é os pontos corrompidos dele, ó. Tem que mirar aqui, pessoal. Preferência. Um já foi, parece. É, já foi aqui. Caramba. Cadê o Quetz? Trust me if you wanna.
Take a look in the mirror. Are you seeing some beer? You hear the voice in your ear. Can you see what you're doing? What can you be with your feet? I got the mystery right here. And say no. Never gonna give up. Never gonna stop. The one that doesn't give up. Beleza, pessoal, de volta aqui. Confesso que essa batalha com o Titã do Deserto foi difícil. Eu queria trazer ela bonitinho pra vocês, mas eu fiquei lutando com ele umas 2 horas ou mais, que eu nem sei, cara. Eu perdi a noção do tempo. Eu me estressei com esse bicho. Mas eu fiz de tudo pra domar ele. E agora a gente vai domar ele, ó. Destruir todos os pontos corrompidos, né? Como vocês viram, os pontos corrompidos são esses aqui, ó. Como eu mostrei agora um pouquinho pra vocês da gameplay, né? Esse. Esse aqui. E aqui na cauda. E agora a gente doma ele, ó. Aí o que que acontece? O raio bate ali, né? Você tem que fazer o raio mirar ali, aí abre aquela parte corrompida, você atira e acaba domando ele. E agora a gente vai domar ele, ó. Ah, não dá não, pera aí. Fica no rosto dele. Aí, pessoal. Temos o último titã aqui da expansão. Esse deu trabalho, tem que admitir, deu trabalho, ó.
Eu me estressei com esse bicho, literalmente, cara. Eu achei que ia ser fácil, mas não foi fácil. Deixa eu usar as habilidades dele aqui. Eu peço até desculpa a vocês, tá? Pela questão dessa batalha aí. Porque não foi fácil pra mim, eu admito mesmo. Ficar mais ou menos 3 horas, 3, sei lá, 3, 4 horas enfrentando esse bicho, rapaz. Foi desgastante, ó. Beleza, pessoal. Agora vamos ver a habilidade dele, né? Ó, ele mira com o L2 e usa o raio com R2. Ó, você mira e manda o raio. É, mira no L2 e aperta R2 que lança o raio. Ele tem uns bichinhos também. Deixa eu ver como é que... ativa eles. Ah, é no X, pessoal. Aí você aperta X e sai os bichinhos dele, ó. Que também atacam. Ele é o mais difícil, mas também eu considero ele o mais, assim, ele é forte. Mas eu considero ele o mais lento, assim, pra atacar, entendeu? Apesar de que o titã da floresta lá, né? Ele também é lento. Mais lento do que o do gelo. Beleza, eu vou descer aqui. Deixa aqui na cara dele. Vou mostrar pra vocês. Aí tá no chão. E esse aqui é o último titã, pessoal. O titã do deserto. Peraí, sair dessa luz aqui. É, aqui não dá. Então, titã do deserto. E domamos ele agora, né? Aí o próximo é o boss, aí que eu vou trazer provavelmente no mesmo dia pra vocês. Que é o último vídeo desse ano agora, de 2018. Carinha do bichinho, né? Deu trabalho, pessoal, deu trabalho. Caramba, eu achei que ia ser fácil, não foi mesmo não. Bom, é isso. Eu vou indo lá, pessoal. Um forte abraço a todos vocês e até a próxima. Fui! E muito obrigado!